Bolinha, hein? Perfume para ratos. Jorge, paiê, pode falar, filha. Não, mãe, você primeiro. Vamos ao cinema, Jorge. Leva a gente no cinema, pai. Como é? Vamos? Vamos, vá, pai. Hã? Ao cinema? Não, senhoras. Vou ficar sentado nesta cadeira até descobrir um jeito de livrar esta casa dos ratos. Pensa que eles vão buscar o queijo nas ratoeiras? Não, eles vêm roer meu chinelo, isso sim. Oi, Lulu. Oi, por que você tá de mala? Fugiu de casa? Deixa de ser besta, Lulu. Não tá vendo que isto é a minha maletinha de química? Ah, é? E por que você tá com ela? A minha mãe faz aniversário amanhã e eu quero fazer um perfume para ela. Daí resolvi preparar tudo aqui na sua casa. Não! Jorge, você vai impedir o coitado do menino de dar um presente à mãe dele? Poxa, pai, como você é? Mas Ah, tá bom. Só preciso de um cantinho sossegado, seu Jorge. Vamos pro porão, bola. Lá é sossegado. Como seu pai é implicante, hein? Sabe, Lulu, eu não quis trabalhar em casa para minha mãe não sentir o cheiro. Daí não ia ser mais surpresa, né? É mesmo. O que a gente vai fazer primeiro, bola? A gente nada. Esta fórmula é secreta, por isso pode ir se mandando. Que sem educação, se não fosse um presente para a mãe dele. Quando eu crescer, vou ficar famoso, inventando fórmulas de perfumes. Você viu, mãe? O grosso do bola me pôs para fora do porão. Ora, filhinha, às vezes os inventores são muito temperamentais. Vocês não estão sentindo um cheiro de borracha queimada? Nossa! Vou ver o que ele está aprontando. Bolinha, cadê você? O que aconteceu? Esse negócio tem um cheiro horrível. Não é nada, não. Todos os perfumes estão feitos à base de misturas fortes. Agora a gente precisa de uma boa essência. Tem alguma aí, Lulu? Vou ver lá na cozinha. Deixe ver. Isto aqui é molho inglês. Ah, aqui tem essência de amêndoa de baunilha. Acho que já dá. Pronto, bola. Obrigado, Lulu. Agora você vai sentir um cheiro bem diferente. Esse aí é mil vezes pior que o outro. Luluzinha, o que esse maluco está aprontando lá embaixo? Lulu! Não posso parar, pai. Preciso levar esse vidrinho pro bola. Uf, uf. Experimente este bola. É mostarda. É, vamos ver no que dá. Oba! Daqui a pouco o cheiro gostoso dessas essências vai se espalhar pela casa. Luluzinha! Já vai, pai. O que é, hein? Quero saber por que o Bolinha tem que vir fazer essas coisas aqui em casa. É que se a mãe dele sentisse o cheiro, ele levaria uma surra, né? Bem como eu pensei. Bolinha, vai embora já! Não se preocupe, seu Jorge. Logo, logo vai melhorar. Melhorar? Você fez a casa inteira feder, seu. O perfume tem que envelhecer um pouco para ficar bom. Saia, seu peste! Já joguei aquela mistura indecente no lixo e agora vou abrir todas as portas e janelas.
Enquanto o cheiro não passa, acho bom a gente sair. O cinema vai bem, né? Depois, adorei o filme. Eu também gostei muito. E eu não aproveitei muito por causa da lembrança desta casa fedorenta. Até que agora o cheiro não está muito ruim. É, acho que o cheiro foi embora mesmo. Agora eu gostaria que aqueles ratos nojentos fossem embora também. Bom, eu vou dormir. Daria 100 cruzeiros para quem me livrasse de ficar ouvindo o barulho dos ratos a noite toda. No dia seguinte. Bom dia, querida. Nossa, você está com uma cara tão boa. Pense que passou bem a noite. De fato, passei uma noite ótima. Não ouvi um só guincho de rato. Acho que eles foram embora. Vai ver que eles não aguentaram o perfume do Bola. É, acho que pode ter sido isso. Eles devem ter saído enquanto a gente estava no cinema. Quer dizer que você deve 100 cruzeiros pro Bola, né, pai? É mesmo? Eu disse que daria 100 cruzeiros a quem me livrasse do barulho dos ratos. Acho que o cheiro daquela fórmula espantou até as traças. Eu ouvi tudo, seu Jorge. Hã? Ah, oi, Bolinha. O que você quer? Vim buscar minha caixa de química. Vem, boa hora. Tome esses 100 cruzeiros por ter livrado a gente dos ratos. Tá legal. Com isso aí vai dar para comprar um perfume para minha mãe. Mas fique sabendo que o senhor me ofendeu porque chamou meu perfume de raticida. Aliás, eu devia processar o senhor, mas vou deixar passar pela amizade da Lulu. Gostou da história de hoje? Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e se inscrever em nosso canal, porque todos os dias tem uma nova história.